rock, era meio pop, meio rock, né? Aí saiu dessa parte. Aí entra um no 4 e aí vai embora. Mesclando com uma meia-lua, sei lá, alguma coisa assim. Eu tô com medo de ela ficar muito pop no começo. Esse é o meu medo. Entendi. Esse é o meu medo, porque realmente ela fica mais... entendi. Ela fica mais... que você não quer. Essa batida meio Chet Faker, assim, é um negócio que pode ser interessante também, às vezes, viu? Não sei. Eletrônica, né? Eu não sei se rola. Aí eu falo, apareceu, é. Já me apareceu, mas não mostrou o caminho, não foi suficiente. E a gente teve que começar de novo, né? Aquela... We had a great time, gotta start again. I said alright, I thought I was okay. Wild horses running away. Os cavalos selvagens soltou louco aí, né? Eu gosto do Running Away. Eu também gosto. Por causa, eu acho que quando você pensa no cavalo, você veja ele correndo. Só pra entender qual que foi o raciocínio. Então entra no... Por isso que eu queria aquela... né? Aquela coisa. Essa afinação que você tá usando, né? Eu posso, ou então, se quiser segurar, eu posso aqui, ó. Só se eu fizer bem grave aqui, né? Cara, acho que pode ser numa dessas, você vê, legal? Porque depois que ela é embalada, não para mais. Thinking about you. Fazer até um refrão, ó. Eu podia fazer, em vez de entrar no Then I Try. Pra mudar, a gente continua, a gente vai estar no. Eu poderia fazer alguma coisa aqui, ó. Uma outra coisa diferente. O que a gente pode fazer para manter a sonoridade assim, cara, gravar o dobro bem longe do microfone, pra puxar bem a ambiência em tosqueira assim, tá ligado? E é isso aí. Nossa, isso aí. Vamos pirar. Onde você vai? É, mas eu acho que essa parada da sonoridade mais pra trás, assim, é algo mais massa mesmo. Eu acho que a influência tem, né, pra todo lado, né? Mas eu procuro não, a influência não ter influência, a referência não ter referência, essa é a história, sabe? Lógico, a gente discute sobre um monte de, conhece tal som, já viu tal coisa, às vezes não tem nada a ver com o som, mas é que o jogar isso no liquidificador, assim, eu acho que acaba, e eu acho que muito é resultado também de encontro, da surpresa, né, cara? É bom estar aberto, né? É isso aí, a gente tá. Eu tô aberto total. Apesar de ser acorde. Se for só um acorde simples, se for ver, né? Mas. Tem muito coração. É uma coisa que a gente podia colocar também, puxar pra dentro. É. Stood up at my time. Animal. Eu não sei se ela não sai aqui, essa taxa. Sai, né? Aí, né? É, nessa parte, né, da volta aqui, eu também acho. Eu acho que não tem que crescer nos surdos e nos Sim, meios, é... nos tons, né? Acho que ele não vai poder bater seco, ele tem que só a pele ressoar, né? É, tem que achar um kit mais... Cara, a gente pode pirar naquele padzão também por baixo, tá ligado? Como é? Um sintético? Animal. Curte, que fica animal. Por trás, que nem eles usam. Animal. Nossa.
thinking about you, things I've done. We get every time, but now it's gone. Entendeu? Não queria que aquela coisa pulsante. Vou fazer isso. Pode ser. O piano vai dar na cabeça. Se você fizer essas respostas, assim, essas conversas com o violão, eu manteria o piano. Se não, você faz aí, eu converso com o piano. Pô, eu tive uma ideia aqui, cara. Porque eu ainda pensei, pô, a hora que entrou ali me soou vazio, talvez, o refrão. O primeiro. É, eu ia falar. Cara, se a gente encher de voz, cara. É, isso aí matou. É isso que eu ia falar. É isso aí. Tá ligado? Né? Nossa. Pode fazer um. Inventar umas melodias, assim. Exato. Um sopro. Then I'll try. That's okay. Then I'll try one more time. There'll be no mistake. Cheguei a tacar junto. That's okay. Junto com a sua, tá ligado? Then I'll try one more time. There'll be no mistake. Then I'll try. Pô, aí sim. And I try. And that's okay. Eu não tenho esse baixo todo, né? Essa voz aí, né? É. And I try. Eu de manhã, talvez. De manhã eu tenho também.